Cotina, R$3. Samurai, eu te amo. Também te amo, Nico. Samurai, o que você achou do selinho, irmão? Olha lá pra câmera lá. Foi ruim não, velho. Foi bom. Foi bom? Foi ruim, não. Segundo. Ela tem uma boi... 10 segundos, porra. Não, mas ela tem uma boquinha macia. Gostou? Novo camisinha, R$3. Um recado pra essas camundongas. O make-up está de boa.